Fala galera, beleza? Como é que vocês estão aí, tranquilão? Bom, Maicon falando aqui. Bom, caiu agora aqui de paraquedas no nosso canal, lhe convida a dar uma volta aí nos nossos vídeos. Gostou do nosso conteúdo? Se inscreve no canal, deixa o like, comentário, a sua dúvida técnica, beleza? Galera, é o seguinte, polêmico, eu já vou falar já, tá? Desse vídeo aqui eu vou desativar os comentários, tá? E aí, Maicon, porque isso vai dar o que falar. Tem muita gente que vai entender, beleza? Mas tem, sabe aqueles haters de plantão? Ô, tem uns caras que só falam besteira, bicho. Eu já excluo logo os comentários dos caras. Então, que eu sei que esse assunto vai dar o que falar, né? Vou excluir. Esse vídeo não vai ter comentário, beleza? Mas assim, isso aqui é um aprendizado para falar para vocês. É mais para mecânicos, tá? O que a gente vai conversar sobre barulho no motor. Olha o que aconteceu. Eu tava falando com um inscrito do canal. Vai vendo o que aconteceu. Eu tava falando com um inscrito do canal do interior de São Paulo, tá? Queria trazer o carro para mim. Por quê? Entenda, um New Fiesta, acho que 2015, 1.6 com barulho no motor, Sigma. Barulho no motor, eu vou mostrar já o barulho para vocês, tá? E afinal de contas, ele foi numa oficina, condenaram o cabeçote, falou que ele ia gastar de 10 a 13 mil reais. Foi buscar outra opinião em outra oficina, a mesma coisa, condenaram, né? De 10 a 13 mil reais. E foi em outra oficina condenar o motor, tá? Então, até falou para ele, melhor você comprar um motor e tal. Realmente o barulhinho chato, né? Ele comprou o motor do carro, punhou um motor novo no carro, ele não comprou em concessionário, comprou no desmanche, com nota fiscal, tudo. Motor bom, que ele mostrou o vídeo do motor perfeito. Ele foi lá, ouviu o barulho do motor, beleza. O motor com 70 mil km, o carro dele tinha 160 e botou um 70, tá? Botou barulho no carro, botou motor no carro, aparentemente redondo. Quando saiu da oficina, tome, o barulho voltou. Mesmo barulho da oficina. Então, assim, o mecânico não sabia mais o que fazia, o cara estava literalmente desesperado, querendo trazer de lá para cá, tá? Eu sou um cara bom senso e eu sempre ajudando ele. Porque assim, galera, teve vez, tá? Teve vez que chegou para mim Civic de Minas Gerais falhando que ninguém resolvia. Chegou pra mim, eu descobri em meia hora, bico injetor, tá? Então assim, eu achei, nossa, o carro rodou mais de 600, quase 600 km só pra mim mexer nos bicos, sabe? Então assim, eu dei umas dicas pra ele, falei que ele viu uns vídeos nossos, falei, olha, manda o mecânico, ele mostrou meu áudio pro mecânico, agora o próximo mecânico que resolveu, ele mostrou meu áudio, né? Falei, galera, antes de eu dar a solução pra vocês, antes que eu acabe passando meu raciocínio, olha o barulho do motor, olha aí, que eu já volto a complementar pra vocês aqui. Zero, ó. Daqui a pouco vai colocar, hein? Vocês viram aí o barulho no motor, né? Bom, antes que a gente prossiga, galera, antes não posso esquecer de falar da minha mentoria, tá? Você que ainda não me chamou no WhatsApp para querer fazer a mentoria comigo, galera, não perde tempo não. Meu, conhecimento, a única coisa que a gente nunca tira de você é conhecimento. Você sempre consegue se reinventar com conhecimento. Então assim, todo o meu know-how, toda a minha expertise, tudo que eu gastei tempo, muita grana e horas, eu vou passar para vocês aí, tá? E assim, esta daqui vai ser a última mentoria, não vai ter mais. Então, perdeu, beleza? O próximo, eu já estou planejando, o ano que vem, vai ser cursos, tá? Do motor R18 do Honda. Eu vou comprar um motor para fazer um vídeo, vários pontos específicos e botar na Hotmart, que o valor vai ser nas alturas, que eu vou seguir o padrão da galera. E o dos 3 cilindros também. Vou comprar um motor, só que aí a galera vai ser um preço alto. Então assim, toda a minha expertise, meu know-how que eu vou passar agora para vocês não vai ter mais. Tudo que sobe pro YouTube é praticamente uns 10% que a gente sobe. Não é tudo que a gente passa, sabe? Então assim,
vai ser vários vídeos específicos durante 5 meses, mês de julho, dia 15 agora. É o mês de julho até 15 de dezembro. 5 meses comigo mentoreando, você é o seu mentor, beleza? Então assim, você que é autoentusiasta pode entrar, tem galera que é autoentusiasta, tem galera que é mecânica, quer conhecer mais sobre Honda 3 cilindros e multimarcas, né? Eu vou postar um vídeo, já tenho vários vídeos da hora para postar pra galera. Segunda, quarta e sexta vai ser vídeos específicos, tá? Defeito cabuloso que a gente pega, sábado também vai ter vídeo. Todo tipo de suporte que você precisar, desde literatura técnica até qualquer defeito, a gente está aí para ajudar, beleza? Pós-compra, qual é o scanner, galera, vai ser top o negócio. Então assim, o preço é esse aqui, ó. Eu não vou falar o preço aqui, mas, meu, é um cafezinho por dia, meu amigo, é muito pouco, tá? Você paga uma vez só e, 5 meses comigo mentoriando aí, beleza? Falei demais. Então, eu passei um áudio pro cliente, falei, olha, manda ele verificar bomba d'água, porque é o seguinte, se ele trocou o motor, o defeito não era o motor, tá bom? Bom, aliás, ele resolveu o problema, mandou o meu áudio pro mecânico lá, ele falou pra mim, o cara se empenhou, né, no defeito e descobriu, sabe o que era? Válvula do canister. A válvula de purga do canister, ela realmente faz um barulho, e aparentemente, se o cara não saber diagnosticar, ele acha que é motor mesmo, tá bom? E foi o que foi, trocou o motor e não era a válvula da purga no canister, tá? Então, quando ele tem uns barulhos assim, você tem que verificar válvula da purga do canister, você tem que verificar alternador, normalmente alternador, compressor, bomba d'água, meu, de tudo um pouco, tá bom? É um diagnóstico, assim, não já sair condenando o motor, o cliente levando uma lapada nervosa dessa daí. Então, meu, eu sou bem cauteloso com essas coisas, bem cauteloso. Por isso que é o seguinte, diagnóstico, o diagnóstico é cobrado, tá? Quando o cliente não vai fazer, é cobrado. Não tenha pressa, eu tenho que resolver isso urgente. Galera, vai na manha do gato, vai no seu tempo, para você não arrumar dor de cabeça, entendeu? Vai na manha. Então agora ele trocou a válvula do canister, zerou. Me agradeceu pra caramba, né? Então assim, se ele tivesse trazido o carro, eu ia resolver também de boa, né? Só que como tava longe, não é motor, é coisa simples, né? Assim, relativamente coisa simples de resolver. E foi, né? Trocou a válvula. Então o defeito do carro era a válvula do canister do barulho. Cuidado, esse é vídeo um alerta para você, cuidado aonde você leva, assim, eu nem acuso os mecânicos, de repente o cara não tem nem muito conhecimento, né? É o que eu falo de conhecimento, né? É o que eu falo de conhecimento. O cliente gastou uma mega de uma grana, né? Não vou falar também os valores que ele comprou o motor, mas foi uma baita de uma grana. E desnecessariamente, sabe? Desnecessariamente. Um carro que tem problema também, que eu já peguei alguns lá, na primeira partida ele fica batendo assim durante uns 2 minutos, depois para. Onix Prisma. O Onix e o Prisma bate pra caramba e é válvula do canister. Fica assim, ó. A válvula embaixo do coletor bate. Fique esperto também, tá bom? Ela engana bastante. Já teve um Onix vermelho que eu peguei lá, que fizeram o cabeçote e continuou e brigou de lá de cá, trouxe pra mim, era a válvula do câncer. Galera, é complicado. É o que eu falo. Busquem conhecimento. O mundo tá girando, tá? Ele tá girando. Se você ficar parado, você fica para trás. Galera, você tem que se modernizar, correr atrás, buscar novos clientes, resolver o problema. A gente tá aqui para resolver o problema. Você entendeu? Então, assim, uma orientação para vocês, tá bom? Cuidado com o barulho do motor. Às vezes às vezes não é. Então, assim, vai na base do diagnóstico. Então, investe um pouco mais no seu conhecimento para ser uma coisa assertiva. E você mecânico, você cliente, né? Não com o caso do rapaz, mas não vai no barato. O barato sai caro, você entendeu? Vai no justo. Uma coisa eu sempre falo, bom e barato não tem, né? Ou é bom e caro. Caro assim, né? Que você possa pagar, entendeu? Que seja uma coisa, gastou uma vez só e já resolveu. Beleza? Bom, espero ter ajudado vocês aí. Gostou? Mais uma vez falando pra vocês, o comentário vai ser desativado porque eu sei que os cara vai bombardear os mecânicos. E eu que nem eu falei, muitas das vezes, galera, o cara nem sabe, né? Não tem muito conhecimento, achou que realmente era motor, né? E infelizmente não era coisa simples, tá? Isso aí tá normal ultimamente, tá bom? De acontecer. Já cansei de pegar cabeçote 3 cilindros lá condenado e não era. Era um falhamento de vela, uma bobina, um trocador de calor, sabe? Então assim, aí vai na base do diagnóstico da expertise do cara. Beleza? Gostou? Deixa um like pra nós aí. Não é inscrito, se inscreve no canal e me segue no Instagram lá, hein? Tá aqui embaixo, aqui, ó. Só copiar lá e botar lá e ó,
já aparece nós lá. Forte abraço e